Hi kids, everybody saying hi. Today we're gonna practice the personal pronouns. Do you know that you know all the singulars? Let's paint all of it. Okay. I means eu. You means você. He means ele. She means ela. And it means ele ou ela quando não humanos. Por exemplo, se eu pergunto para você, aonde está a sua maçã? E você diz, ela está na minha lancheira. Você não vai dizer, ela está na minha lancheira. Você não vai dizer, she is in my lunch bag. You're gonna say, it is in my lunch bag. Ok? Entendeu isso? So, now it's your turn to do yours. Ok? Say bye to me. Bye-bye.